Olá, empreendedores e empreendedoras do Brasil, tudo bem? É um prazer grande falar com vocês. Aqui é Altair Alves, seu contador. Se ainda não sou, deveria, o link está na descrição. A nossa equipe está preparada para ajudar a tua empresa a se organizar e a crescer. Agora, três formas de ganhar dinheiro e os seus principais desafios, lógico, né? Porque você tem que pagar um preço, né? Você ganha dinheiro, você se desenvolve financeiramente, mas tudo tem um preço. Eu quero falar com você nesse vídeo sobre isso, dicas realmente matadoras. Olha só. Para você que está chegando agora, se inscreva no canal, ajudamos empreendedores e prestamos serviços, ajudamos você a organizar, além de aprender a empreender, organizar a contabilidade, a gestão financeira da tua empresa. Então, se você está enrolado aí, o link está na descrição, nós vamos te ajudar. Olha só, três formas, e já deixa o like aí que é muito importante, três formas de ganhar dinheiro. Esse vídeo vai ser muito rápido e objetivo. Eu anotei aqui para não esquecer, a gente tem três formas de ganhar dinheiro, como renda extra, evoluindo dentro de uma empresa de forma rápida, de forma acelerada e montando o seu próprio negócio. Primeiro, renda extra. Altair, como é que eu faço renda extra? Bom, geralmente renda extra vem por vendas, ou venda de serviço, ou venda de produtos. O que você precisa pensar é o seguinte: essa renda não pode atrapalhar o teu rendimento principal. No caso de você que está trabalhando, de repente, que geralmente renda extra é quem está trabalhando como empregado dentro de uma empresa. Então, isso não pode atrapalhar a tua renda principal. Então, você vai usar o teu tempo livre aí para você poder fazer isso. E também não pode consumir todo o teu tempo ao ponto de você não ter mais tempo para a família, para o lazer, que é extremamente importante para cuidar da tua saúde. Agora, uma dica importante: para você ganhar dinheiro em renda extra e não ocupar todo o seu tempo, você pode usar os meios digitais, que você consegue automatizar muita coisa. E na prestação de serviço e na venda de produtos, você conhecer profundamente aquilo que você faz. Porque se você conhecer todos os hackers, todos os atalhos que você tem nessa renda extra, provavelmente você vai ser mais eficiente, vai fazer muito mais resultado com pouco tempo. Então, esse é o teu desafio. Não adianta você querer ter como renda extra algo que você não domine, algo que você precisa estudar profundamente, dedicar muito tempo. Isso aí teria que ser sua renda principal. Então, fica a dica para você aqui. Agora, para você que trabalha hoje dentro de uma empresa e precisa crescer, as empresas precisam de pessoas que levem soluções, que resolvam problemas e que gerem mais lucro e que gerem mais resultado. Altair, mas se eu fizer isso, eu estou colocando dinheiro no bolso do meu chefe. É isso aí. Se você não quer, você tem que abrir uma empresa, né, correr todo o risco necessário de uma empresa e está tudo certo. Pode ser uma decisão sua, mas enquanto você estiver nesse jogo, você trabalhando dentro de uma organização, você só vai crescer e ganhar dinheiro se você for o melhor, se você der resultado. Você precisa gerar resultado. Isso é extremamente importante para que você possa ganhar mais dinheiro, para que você possa ser promovido. Por exemplo, a pessoa te dá um cargo, ela te espera de você naquele cargo aquela coisa que ela vai elencar lá, que ela vai falar para você que no dia a dia ele espera de resultado teu. Tu quer ganhar mais do que aquilo? Você precisa dar mais. As pessoas são promovidas quando? Quando elas entregam mais do que elas estão ganhando. Então, não espera que você vai colher, né, mais sem você plantar mais. Então, para você se desenvolver, você tem que gerar solução. E independente do cargo que você está, olha para a tua empresa, olha para os problemas que ela tem, olha para as dificuldades, olha onde está emperrando e tenta pensar: Altair, mas o meu chefe. Dá um jeito. Se você tiver uma ideia muito boa, vai falar com o presidente da empresa. Hoje, a maioria das empresas não tem essa hierarquia quando se fala de ideias, de inovação. Então, você pode sim falar com o CEO da tua empresa, pode falar com o diretor, com o presidente. Se você tiver sim uma boa ideia, algo que realmente vai revolucionar e vai gerar problema. E pode ter certeza, né? Que com certeza a gente vai. Um grande exemplo foi o próprio José do Egito, né? Quando estava no Egito lá, passou por pela fome, pela aquela dificuldade toda, né? E Faraó perguntou: pô, eu tive um sonho, mas quem pode me ajudar a interpretar esse sonho? Ninguém sabia. José foi lá e falou: olha, vai acontecer isso, vai ter 7 anos de fome, você precisa fazer um estoque de comida, você precisa fazer isso, você precisa fazer aquilo, dê toda a estratégia. Aí o Faraó pensou: então quem vai ser o homem que vai gerenciar tudo isso? O homem que deu a ideia. E naquele momento ele passou a ser promovido, ser o segundo homem ali naquela época de Faraó. Então, é importante você ter essa visão que você pode também se desenvolver. Agora, o que eu quero falar com você, afinal, aqui, é para você abrir a tua empresa. Altair, eu posso ter meu próprio negócio? Gente, todo mundo pode avançar no empreendedorismo. Tem muita gente que fala assim: ah, mas se tiver um empreendedor, né, todo mundo empreendedor não vai ter empregado? Sempre vai ter. Por quê? Porque são fases, são fases.
Hoje você precisa ser empregado de uma empresa, precisa se desenvolver, você precisa crescer, ganhar dinheiro, se estabelecer, até o momento que você vai ser maduro ao ponto de decidir, cara, eu quero. Porque empreender não é para qualquer um, a pessoa precisa ter muita garra, muita dedicação, muito empenho, precisa dar realmente o sangue. Então não vem com essa ilusão que você vai empreender e que vai ser fácil, né? Que você vai comprar o carro que você quer, a casa que você quer, viajar para a Europa, viajar para todo lugar do mundo e vai ser maravilhoso. Você vai sim usufruir de tudo isso, porém existe um preço a pagar e você tem que estar disposto para isso. Então, a abertura da empresa é importante, você estar legalizado. Não adianta você fazer um negócio da informalidade, que isso não tem futuro. Não adianta você não ter um bom contador. Você precisa de ter uma empresa de contabilidade que realmente te ajude a vencer a burocracia e principalmente estratégia, né? Te ajude a pensar sobre o teu negócio. É extremamente importante que você tenha essa assessoria para que você possa ter sucesso. Por quê? As empresas quebram por falta de planejamento, falta de gestão, ou seja, saber o que fazer na hora que fazer, saber o que fazer para poder vender mais, para poder ter mais resultado e principalmente para não ter problemas trabalhistas, financeiros na tua empresa. Enfim, você precisa dominar isso. E a outra é a mentalidade do empreendedor. Você começa a pensar com a mentalidade do empreendedor, que é o quê? Correr risco, se relacionar muito bem com as pessoas, aproveitar as oportunidades, estar sempre disposto a crescer, a se desenvolver, a mudar suas crenças, seus valores. Não, lógico, né? Valores que eu falo, aprimoramento dos bons valores, né? Dos bons valores e dos maus, com certeza, não faz parte aí da vida do empreendedor e nem deve fazer. Beleza? Então, assim, se você resolver abrir a sua empresa, ou você já tem a sua empresa e o negócio está enrolado, você precisa organizar, você precisa melhorar a contabilidade, você precisa ter os números da tua empresa, melhorar a gestão financeira, você vai falar comigo, a nossa equipe está muito preparada para ajudar você em todo o Brasil, o link está na descrição. Agora, presta muita atenção em todas essas fases que eu falei de ganhar dinheiro, né? Ganhar dinheiro com renda extra, ganhar dinheiro tendo o seu próprio negócio e ganhar dinheiro também trabalhando em outras empresas. É muito importante você ter essa visão que vai ganhar mais quem mais resolver problemas, ou seja, se dedicar a solucionar problemas, vai ganhar mais quem realmente entregar soluções maiores para os seus clientes e vai ganhar mais quem realmente se dedicar com estratégia e conhecimento. Porque trabalhar demais não adianta. Às vezes tem gente que trabalha 12, 14 horas por dia e não ganha dinheiro. Por que não ganha? Porque não tem estratégia. Então, o empenho é importante, né? A dedicação do tempo, do prazo, mas mais importante ainda é o que você faz com o teu tempo, beleza? Se inscreva no canal, ative as notificações, precisando da nossa ajuda, o link está na descrição e compartilhe esse vídeo aí pra gente. Deixa o teu like, que é muito importante. Fica com Deus, um ótimo dia e vamos com tudo aí, que o céu é limite.